Saudações aí, pessoal. Estamos aqui no stand do TNT Ferrari, filmando a Ferrari. Qual o seu nome? Legal, Eric. Isso aí, pessoal. Estamos aqui, mais um trechinho aqui do Salão das Rodas. Stand aqui da TNT. Isso aí, pessoal, isso aqui foi a feira. Obrigado, moço. Não, obrigado, mesmo assim. Valeu, moço, é que eu tô filmando. Obrigadão. Isso aí, pessoal. Concorrido o negócio aqui, tá bem bacana. Uma loja de capacetes. Bastante coisa pra ver aqui no salão. Filma mais uma moto aqui pra vocês. Pessoal, é isso aí, forte abraço. Vamos filmar o stand da Harley? Vamos para a Harley então, pessoal. Bacana o stand aqui, ó, bastante moto. O negócio tá empolgado ali dentro. Pessoal, o stand da Harley aqui tá bem bacana. Valeu, pessoal. Vamos terminar por aqui. Forte abraço a todos. Obrigado, hein, pessoal.